Gente, eu descobri um combo de Blizzard, Electric Cloud e Yama no Blox Fruit. Primeiro, vamos utilizar o V da Blizzard, o Z e o C da Electric Cloud e depois olhe para cima. Depois de olhar para cima, utilize o Z e o X da Yama. Olhe para baixo e utilize o C, o X e o Z da Blizzard. É tão fácil que vou fazer o combo no mobile. Então, bora pro combo!